Mas uma grande emoção, sucesso de público e crítica, qualidade de vida para crianças e adultos. Não é somente isso que o vôlei tem a ver com a ginástica. É só olhar cada um dos movimentos para ver que o vôlei também. Tudo é ginástica. As atletas da ginástica rítmica vice-campeãs por equipe, né, no PAN de 2005. No pré-PAN, né, de 2005, da ginástica rítmica. É o Brasil conquistando vitórias na ginástica rítmica e conquistando vitórias no vôlei. É o esporte homenageado agora. Lembrando que essa é a seleção de ginástica rítmica individual. Estão se apresentando agora por equipe. Com as bolas de vôlei e também com o uniforme do vôlei. A ginástica rítmica aqui tem 5 aparelhos, é a bola, fita, arco e corda, além das massas. Usando a trilha, né, a trilha sonora, tema dos Jogos Olímpicos de Sydney em 2000. Aliás, Atlanta, né, de 1996.